Plenárias está de volta com os destaques da semana no plenário do Supremo Tribunal Federal. O julgamento conjunto das três ações sobre a chamada Lei da Ficha Limpa continuou na sessão da quinta-feira, dia 16. O julgamento foi retomado com o voto do ministro Ricardo Lewandowski. Ele votou pela constitucionalidade da lei. Entendo que tanto as penas quanto todas as demais opções legislativas foram feitas de forma consciente, de forma absolutamente dosadas pela racionalidade, pelo Congresso Nacional, após profunda discussão, de maneira que eu tomo a liberdade de, neste momento, aderir integralmente ao voto do ministro Joaquim Barbosa, pedindo vênia, uma pequeníssima parte ao ministro Luiz Fux, com relação à objeção que Sua Excelência tem, mas acompanho o ministro relator, o ministro Joaquim Barbosa. No mais, as nossas posições, as minhas e as do Luiz Fux, são inteiramente coincidentes. Na sequência, o voto do ministro Aires Brito. Vamos ver trecho do voto do ministro quando ele aborda a questão dos direitos individuais e dos direitos políticos. Os direitos políticos, portanto, não têm a natureza jurídica dos direitos individuais no que toca, no que tange à pessoa jurídica do Estado. O Estado, como característica central, se abstém, daí se falar de absenteísmo estatal, perante os direitos individuais. Mas perante os direitos políticos, a proatividade é do indivíduo que interfere na constituição dos poderes do Estado e controla o desempenho, o concreto exercício desses poderes. Por isso que, enquanto o indivíduo é gente, o membro do poder é agente. Não confundir gente com agente. Para sair da condição singela de gente, para a condição muito mais qualificada de agente, a face visível do poder, a encarnação do Estado, é preciso muito maior qualificação. E essa é a razão de ser da ficha limpa. Bebendo de boa fonte, de fonte límpida, que é o parágrafo 9º do artigo 14 da Constituição. Nessa perspectiva, senhor presidente, eu concluo o meu voto acompanhando integralmente o voto do ministro Joaquim Barbosa, porque o voto do ministro Luiz Fux, embora na mesma direção, contém uma restrição, uma interpretação conforme, e eu entendo que a lei é constitucional às inteiras, de ponta a ponta. Bom, uma pausa. Até aqui votaram a favor da lei o relator, ministro Luiz Fux, as ministras Rosa Weber e Carmen Lúcia e os ministros Joaquim Barbosa, Ricardo Lewandowski e Aires Brito. O ministro Fux e a ministra Carmen Lúcia, contanto, até este ponto, a ministra Carmen Lúcia fará uma modificação, ainda vamos ver isso, mas até aqui, neste momento da sessão, apresentaram uma ressalva por considerarem desproporcional a fixação do prazo de 8 anos de inelegibilidade após o cumprimento da pena, pois esse lapso temporal deveria ser descontado do período entre a condenação e o trânsito em julgado da sentença. Karina, até este ponto, o voto divergente, de maneira geral, há vários pontos, na verdade, que não há ministros a favor, ministros contra, são vários pontos, mas, grosso modo, até aqui, o voto divergente na essência do principal dos julgamentos era do ministro Dias Toffoli. O ministro Dias Toffoli, ele se posicionou, veja, ele julgou vários das alíneas do artigo 1º da Lei Complementar 135 inconstitucionais, como, por exemplo, a possibilidade de tornar inelegível um candidato sem que houvesse uma decisão transitada em julgado. Então, esse foi um ponto que ele rebateu de uma forma bastante enfática, dizendo que isso seria inconstitucional. Outros dispositivos ele considerou também inconstitucional. Com relação a outros, ele deu interpretação conforme e decidiu porque a lei não poderia alcançar fatos pretéritos. Então, nesse ponto, os demais ministros, concordando pela constitucionalidade da lei, ou votando com o relator ou com o ministro Joaquim Barbosa, acabavam, de uma certa forma, já formando uma maioria pela constitucionalidade da lei da ficha limpa. Apenas o voto do ministro Dias Toffoli abrindo uma divergência e fazendo essas ressalvas em relação a algumas alíneas quanto à interpretação conforme. E o ministro Gilmar Mendes, na sequência, votou
para considerar a lei da ficha limpa inconstitucional em uma proporção até maior do que a que foi apresentada no voto do ministro Dias Toffoli, considerando diversos dispositivos da lei tratados nos três processos. Eu me manifesto pela procedência total da DIN 4578 para declarar a inconstitucionalidade da alínea M, pela improcedência parcial da DC 29 para declarar o caráter retroativo da lei complementar e determinar sua aplicação apenas em relação aos fatos ocorridos após a sua vigência, respeitada a anualidade eleitoral prevista no artigo 16, tal como afirmado pela Corte no RE 633703. Eu estou dizendo também, presidente, em relação a 30, agora a 30. A 30, que declarar a constitucionalidade das alíneas C, D, F, H, J, P, Q. Pela improcedência parcial da DC para declarar a inconstitucionalidade da linha M. Pela improcedência parcial da DC para declarar a inconstitucionalidade da expressão ou proferida por órgão judicial colegiado contida nas alíneas E e L, tendo em vista a minha premissa de que é necessário aqui o trânsito em julgado. Pela improcedência parcial da DC para dar interpretação conforme a Constituição, a linha O, para se restringir a pena de inelegibilidade às hipóteses de demissão que guardem conexão direta com a improbidade administrativa. Você está, então, está julgando parcialmente o procedimento em maior extensão que o voto do ministro Dias Toffoli. Maior extensão. Sim, maior extensão. E pela improcedência parcial para dar intervenção conforme na parte final da linha G, no sentido que o chefe do Poder Executivo, eu confirmei aí o voto do ministro Dias Toffoli, não é? E se, presidente, é, definida essa questão, eu também subscrevo a interpretação conforme da detração proposta pelo ministro Fux em relação a essa pena afirmada. É como voto, presidente. Carina, são vários tópicos, mas no frigir dos ovos, trocando miúdos, para usar algumas frases feitas, nós tivemos uma inconstitucionalidade parcial determinada no voto do ministro e uma extensão um pouco maior que a do ministro Dias Toffoli. Podemos dizer que o ministro Gilmar Mendes, ele votou numa extensão maior no sentido que ele entendia que a lei não poderia retroagir para alcançar fatos pretéritos, que isso violaria de toda forma a Constituição Federal, ao contrário do que decidiu o ministro Dias Toffoli. Mas ambos votavam pela inconstitucionalidade de alguns dispositivos. Mas acho que essa foi a tônica principal diferencial do voto dos dois. Sessão plenária da quinta-feira. Já na segunda parte da sessão, o julgamento foi retomado com o voto do ministro Marco Aurélio. O ministro se manifestou de forma favorável à constitucionalidade de dispositivos da lei complementar. Ele julgou totalmente procedente a ADC número 30 e improcedente a ADI 4578. Já em relação à ADC 29, votou pela improcedência da ação, por entender que a lei não poderia retroagir para alcançar atos e fatos jurídicos anteriores a junho de 2010. Alguém condenado antes de ter-se a lei complementar que determinou, em termos de inelegibilidade, determinou dessa forma, que é a forma da linha N, a consideração da vida pregressa. Alguém condenado anteriormente pode ter aquele ato pretérito anterior à lei, a vinda da lei complementar, e previu a Constituição Federal esse instrumento de envergadura maior que a lei complementar. Pode esse alguém ser hoje, quando não era a época da prática do ato, e ato a consubstanciar crime, pode alguém ser considerado alcançado pela linha N? A minha resposta é desenganadamente negativa. Não pode. Observação. Durante os debates no voto do ministro Marco Aurélio, a ministra Carmen Lúcia modificou em parte o voto proferido na quarta-feira e considerou a lei totalmente constitucional. Na sequência, o ministro Celso de Mello votou pela inconstitucionalidade da lei da ficha limpa, acompanhando o relator apenas em relação a um ponto. Vencido como eu fico, na parte referente à presunção de inocência, porque não admito a possibilidade de que uma decisão ainda recorrível possa gerar a consequência da inelegibilidade,
Mas, enfim, eu, nesse caso, né, vencido nesse ponto, eu acompanho o eminente relator quando dá aquela interpretação conforme em matéria de detração penal. É claro que eu não acompanharia o eminente relator em vista às premissas do meu voto, porque eu entendo que não é possível, entre a condenação e o trânsito de julgado, haver a inelegibilidade. Mas, vencido nesse ponto, eu entendo que seria possível o acolhimento da proposta. Último a votar, o presidente da Corte, ministro César Peluso, votou no sentido de que a Lei Complementar 135 de 2010, ao dispor sobre inelegibilidades, não pode alcançar fatos ocorridos antes da vigência. De maneira geral, acompanhou a divergência iniciada com o ministro Dias Toffoli. Eu vou um pouco mais além do ministro Toffoli em relação a isso, e eu acompanho nesse aspecto o ministro Gilmar Mendes, porque eu também considero que aquela linha que liga a causa de inelegibilidade a decisões de órgãos corporativos e profissionais, me parece que é dar a possibilidade a um órgão não estatal o poder de retirar um direito público subjetivo que deve ser tratado no campo da área pública e não atribuir isso a corporações, a profissionais, portanto, da área privada. Nesse ponto, portanto, eu acompanho o ministro Gilmar Mendes e o meu voto também é parcialmente procedente nesse aspecto, um pouco mais de extensão ao voto do ministro Toffoli. E no demais, eu acompanho, inclusive, com as inconstitucionalidades por arrastamento, que são consequências do ponto de vista do ministro Toffoli, e que eu, agora, com devido respeito à doutra maioria, eu acompanho integralmente. Karina, é interessante que logo depois do voto do ministro César Peluso, ele disse, bom, vamos fazer agora um balanço em relação aos diversos pontos, porque havia resultados parciais em pontos específicos. Interpretação conforme. Ao final, como ficou a decisão do Supremo? Por maioria, ficou vencida a teoria de que a lei, ela é integralmente, totalmente constitucional, sequer com relação à retroatividade dessa lei, não há que se falar em afronta à Constituição, e que essas eleições já serão, essas eleições de 2012 para as eleições municipais em todo o Brasil, já terá a lei da ficha limpa como uma base de informação no momento do registro da candidatura daquelas pessoas que pretendem concorrer a algum cargo político. Então, a lei da ficha limpa produzirá efeitos logo a partir dessas eleições em 2012. Mas um resultado, portanto, histórico entre as decisões dos ministros do Supremo Tribunal Federal, já abrindo os trabalhos de 2012 durante este mês de fevereiro. Encontro marcado na próxima semana, quarta e quinta-feira, com o direto do plenário, e nosso encontro também de final de semana, né, Karina? Final de semana com plenárias e ao longo da semana, ao vivo, em direto do plenário. E você, amigo da TV Justiça, obrigado, como sempre, por estar conosco. E continue aqui, na TV Justiça.